shit is super raw. Para mais uma livezinha de Destiny aí de leve. Mais um dia. Mais missões. Opa! Missão nova aqui. Internet hoje não tá muito cooperante não, mas vamos tentar jogar aí. Dois aqui.
Preciso de um descanso. Vamos botar você de volta no páreo. Feito. Bom olho. Até a próxima. Fique na terra se puder. Você deve se preparar e se adaptar. Procurando agora. Eververso não é só um título. É uma promessa. Vejamos. Você deve ter mensagens. Onde que nossos amiguinhos trevosos estão? Pior. Eles estão espinhando. Bacanamente. Bacanudos. Tem ventinho, rapaz. Fala aí, Italian. Tá direitinho aí? Tá sem lag? Aí, ó. Vamos matar mais uns bichos aqui, ó. O cara já tá até esperando aqui, ó. Todo mundo de bobeira ali, o cara foi embora. Aqui não tem ninguém. Ih, vou meter o loucão aqui, não quero nem saber, mano. Banco chegando. Barca, agora é contigo. Guardião, os inimigos querem interromper nosso trabalho. Acabe com eles. Ah, pó de lua? Como você é malvada? Ih, rapaz, tá bugado. Ó. Ih, deu ruim, hein? Esse negócio tá very, very bugado. Meu link internet hoje não tá legal, não. Pra frente pra cair pra trás, morro.
ser um sangue da desgrama, mano. Tomar ali na espadada. Toma aí, ô seu cara. Opa, munição. Eu já tô cheio já. Opa. Tá com preguiça, mano. Esses possuídos não são meus. Tira dos meus equipamentos. Mas eu. Já nasci tomando várias porradas ali, ó. Pô, tá boi. Tomar espadada, filha da mão. Ih, acabou o evento. Ah. Alguma coisa se alterou. Ayo não é mais como era antes. Peguei nada. Olha só o céu. É a vida que já foi. É pálido, emaciado, em retirada. Acho que retirada é a melhor ideia. Poxa, peguei nada, jovem. Meteu o louco, ela ficou, ó. Internet tá com muito lag, rapaz. O bagulho ficou bugado aqui, ó. Não atualizou as paradas. Eu vou meter o louco de novo aqui. Fica aqui pra dar uma de loucão aqui pra catar as paradas. Vamos ver. Contrato, nada. Arma solar, fuzil linear, escopeta. Ah. Tô perdido. Ética. É, nem tudo foi perdido. Haha, lá ó. Eu tô doido, rapaz. Meteu doido aqui. Os habitantes deste mundo investem deve em ser minha internet, para marcar suas posses. Minha internet mostre não tá legal, não. Será a consequência. Moça, você é bizarra. O derivante se amarra. O Link Pirate não tá muito legal, né? Tô no máximo de fagulha? É, não. Olha, não. Yeah.
usar esse bagulho aí. Esses possuídos não são meus. Tira dos meus equipamentos. Tá na... Que isso, velho? Sacanagem, ó. Tô tirando assim, né? Minha mãe recarregou. Cadê o parangolé da... Ih, rapaz... Que vida... Bicho tem um cheiro doído... Aproveitou que eu... Minha mãe se aproveitou que eu... Maior tela da zona. Safado, se aproveitou ali pelas costas que queria me matar, rapaz. Kamikaze aqui.
Carregar esse banco. Nada, pá. Carregar tudo não. Tava demais. A semente murcha. Você está sentindo? Vê como ela empalidece contra um propósito maior? Tudo tem um custo, guardião. Dívidas pagas. Meu Deus. Ah, mas já tô 53% no loucão aqui, ó. Meu tio doido aqui já tem 53%, jogador. 53%, juventude. Tá mais. Tá mais um cadinho. Sei lá pra... Não. Bagulho, rapaz. Aí, ó. Atrás dessa árvore aqui, ó. Aí lá, ó. Aí, italiano, vou meter o loucão de novo aqui, ó. Ó. Quer saber, ó. Ó. Seu chefão azul parece abalado, cara. Eu ficaria preocupado. O comandante Zavala tem coisa mais importante que uma briga de beco para organizar, rato. Certo, certo. Só vigiando. Onde que esse safado tá indo? Tá indo lá pra trás, ó. Ruimzão de mira. Vai pular. Pula pra frente, caindo pra trás, amor. Peão de sua bolha, rapaz. Os bichos kamikaze ali, ó. Olha lá, ó. Onde ele tá ali, ó. Safada. Cadê tu, hein? Como tô te vendo aí, nossa. Batedores, cara, possuídos. Acabe com eles antes que Savatun note. Que é isso, safada. Minha internet tá muito ruim, mano. Ah, que sacanagem. Poxa, que paia. Poxa, que paia. Ih,
Essa merda aí, ó. Peraí, calma aí, ó. Quero tanto. Eita, que bonito é esse, cara? Ó. Tem vários bichos. Aqui são kamikaze. Os bichos de Savatun estão na unidade de contenção. Morrendo. Ih, morri. A hidra é chata pra caramba. Dá um só pra esse bicho aqui, rapaz. Que isso, velho? Eita, lasqueira. As pirâmides lançam sombras largas. Às vezes me percebo à deriva nelas. Eriana me diria: luzes não podem ser perdidas jamais, pois são os faróis para que outros encontrem o caminho. 79. Barulheira aqui, os bichos aqui. Tem os bichos do brabo aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Aí, ó. Olha o seu otário, ó. É? Toma aí, ó. Vacilão, é. Mó vacilão aí. Ué. Ah, cadê a pirâmide? Tá aparecendo no mesmo lugar? Apareceu lá onde que eu tava. Poxa, que essa época.
Banco chegando. Barça, agora é contigo. Guardião, os inimigos querem interromper nosso trabalho. Acabe com eles. Ah, pó de lua? Como você é malvada. Tá levando tiro já. Tá levando granada no chão. Lag. O ping que tá alto. O ping tá altão. Também. Então, acho que é caro. Batedores possuídos. Acabe com eles antes que Savatun note. Pegando. Os bichos de Savatun estão na unidade de contenção. Ah, filha da mãe, botou escudo no cara.
nome é um Wesley, mas é mais safadão. Tem um mau jogador ali. E é o cara da metralhadora. Ih, tem dois. Eita, deixa eu me afastar. Já foi. Outro já foi. Um escudinho tudo leve. Eita, acho que era. Em cima de mim, mano. Puta, é. O banco tá isolado, mas mata tudo. Tá. Tomei foi combo break aqui, ó. Legal. King lá na nossa capeta tiro amanhã. Morri. Eita!
Olha a lambida na... Viajante aqui pra... Não. Não. Rato do sangue, né? Aê! Aê, caralho! O que será que São 14 faria se o mandássemos para atacar as pirâmides? No fim das contas, ele nunca enfrentou o exército da treva. Parece muito esforço só para matar um cara duas vezes. Talvez seja melhor deixá-lo no topo do farol, separando o joio do trigo. Azar do joio. Aí, jovem. Bora. Vamos lá. O que a gente vai ter que fazer agora, ó. Traços umbrais. Aventuras heróicas, cativeiro, cativeiro. Não, eu prefiro enfrentar a aventura heróica. Pera aí. Tem uma ignição da Forge aqui. Tem essa Forge aqui pra terminar logo a armação. Vou pegar essa forjazinha. E agora ficou bacana.
geral. Aqui. Eita. Rajadão ali que eita, catei. Morri. Tomei na jaberonga. Mas que
Eita, tá explicado. Tá explicado porque eu não tava dando dano. O troço tinha caído, cara, a conexão. Não adiantou nada. Não fortaleceu a parada, não. E lá de novo. Tendo vários flying, problemas internet. Agora a gente tem mais sorte.
frente, bicho. Cadê os spoilers? Aí não gostei não. Eu tô pegando umas paradas maneiras aqui. Eu peguei. Só lixo. Olha aí. Opa. Aí. Aí. Ok. Teoria da translação. Sacanagem, né? Tá bom. Essa parada, eu pegar uma pistolinha vagabunda aqui, cara.
Tide Brain Queixa. Fantarminha. Tem isso aqui, ó. A lua. A lua catar esse bagulho aqui. Deixa eu fazer a missão. É, né? Chega aí, vamos matar uns bichos enfileirados aqui. Entra aí no jogo aí pra gente jogar aqui. Matar os bichos que fica parado enfileirado pra gente matar ele. Tá de história, italiano. Tá de história, rapaz. Entra aí cheio de ódio no coração pra gente matar os bichos aqui. Abre aí pra gente upar esse teu boneco aí. Mod de matador de sonhos. Matador de sonhos. Belezinha, agora a gente tem que achar. Ariana 3 era a mais forte. Era a nossa líder. Bom, eu não tenho missão heróica aqui não. Não tem missão heróica. Onde é que tem missão heróica? O verdadeiro. Eu acho que a missão heróica. Explora os limites de muitas dimensões. Missão heróica agora é lá em Mar. E ela. Sacanagem. Com o tempo passa. Você se acostuma com a dor. Sacanagem, velho. Por favor, afaste-se. Me deixou de carão aí. Os muros da cidade não trazem proteção. Eles só mascaram o nosso medo. Mercúrio, não, isso é nova. Tem nada. Que isso, gente? Espectros malditos! Sumam daqui! Ah, tem aqui, ó. Aqui a motoqueira. Em tempos de crise, era a Ariana quem... A motoqueira é braba. Se ao menos ela... Aí, tá. Tira onda mesmo. Pensei que já tinha acabado já essas missões aqui, é meios para um fim, mas ainda tem bastante. Coisa heróica do cara. Partida de sobrevivência. Bem, de repente vai ter uma partida de sobrevivência. Tem um contratozinho do Crisol ali de sobrevivência pra fazer. Aranha. O que que tem de novidade aqui no Aranha? Do que meu guardião precisa? Nada outra, eventos públicos e inimigos. Vou pegar esse aqui que fica bacana. Eu aprovo. Porque eu já matei já tudo.
público, baú aberto, blá, explora turbina. Não. Vamos pegar a motoqueira. Eu gosto das suas visitas. Vamos pegar a motoqueira. O calorzão, mano. Ai, mano. Bom demais. Essa garagem pertence a uma das baronesas do Udren, Yavix, a motoqueira. Pega a lança da motoqueira pra dar uma voltinha. A gente não vai ter que ir atrás dela. Ela vai vir atrás da gente. Tem calibração biométrica? Deixa eu rodar uns diagnósticos. Posso ajustar. Essas lanças têm umas modificações pouco comuns. Quase lá. Aguenta, filho. Dá um rolê. Os arquivos da Petra dizem que o Cade capturou a motoqueira da primeira vez derrotando ela em uma corrida. Tem uma gravação de segurança da prisão dos anciões mostrando ela jurando vingança. E... bom, você sabe o resto. Caraca, agora que eu tô vendo que os bichos estão me matando, mano. Tô ali malandramente dando vários tiros de motoca. Ih, perdi a motoca, mano. Mais culacho. Não tem mais motoca. Eu fiquei boladão agora, quebraram minha motoca, mano. Sequestrar a motoca de alguém aqui. Eu quero meus traços umbrais.
isso aí, ó. No coco. Andando com a motoca cai mais rápido. Catar a motoca. Essas lanças têm uma assinatura de escape bem particular e eu tô captando um monte no meu scanner. A gangue da motoqueira tá por perto. Eles estão falando com a motoqueira numa frequência fechada. A gente pode triangular a localização dela com um pouco mais de dados. A gente tá atrás dela. Vamos nessa. Aí, otário. Esperando a gente chegar na marra. E ela outra. Thank you.
pegar outra motoca que tá menos quebrada. Treze. Poxa. Mano, nem puxeira. Ah. Esse negócio vai ter que sair de cruzol mesmo. Tamo perto. Aí tá ela. Tomando na terra preta.
Eita! Ih, rapaz! Auto-explodi-me a mim mesmo! Que bosta foi essa, jovem? Very, very bug. Quanto bicho assim? É só o tanto bicho assim, ó.
Os dias de corrida da motoqueira já eram? Acho que o recorde do Cade tá seguro. 6 nomes riscados da lista. Só faltam 2. Depois o...